nós do canal Boneco Ferroso estamos aqui hoje em Camaragibe, na 25ª edição da Trilhos Engenhos, com alguns participantes aqui e um dos organizadores, galera. Olha, Bagaceira, que vai ter uma trilha lá também muito boa, em Pilar, né, Bagaceira? Pilar, a gente vai estar lá também. Tivemos na trilha de João, lá em Corumbá. Trilha do Hulk. Trilha do Hulk, foi show de bola. E esse cara aqui é um dos organizadores da trilha aqui. Robério, amanhã a gente apresenta o resto da galera, né? Mais um ano, estamos aqui em Filme Esporte, 25 anos de trilha. Muita felicidade receber o pessoal de Alagoas que está aqui prestigiando a gente todo ano aqui. Carlinho, João, Marcinho, a turma toda. O pessoal da Paraíba também que está chegando aí. Acabei de falar com o pessoal. Tá vindo a turma do Coloio 3. Coloio 1, Coloio 2, Coloio 3. Coloio 3 está vindo do São Paulo. Coloio 5 aqui em Maceió, chegamos 5 da tarde. O Coloio 3 saiu 6 horas da noite. Vai chegar aqui que horas? Roberto. Satisfação é a nossa. Satisfação é a nossa, vindo de Maceió, vindo lá da nossa cidade para prestigiar uma trilha tão importante que assim, uma trilha com 25 anos de existência. Não é à toa. Tem história. E eu sempre bato nessa tecla que essa trilha, a Trilha dos Engenhos, não foi a gente do Anarquia que começou com essa trilha. Foi a turma lá do Camaragibe, os dinossauros que estão lá atrás lá. Cláudio Almeida, Walter Guardabelo, que é tudo da época de seu João Alfredo, o Rieitó, Camaragibe, o Chico do Marcelo também, 4x4, era turma das antigas. Então a gente deu continuidade e a gente está dando a nossa contribuição. Vai chegar um momento que eu também vai ter que passar o bastão. Porque. Vamos seguindo. Agradecer. Vamos embora. Esse ano o nosso homenageado foi Lopes. Cara, nota 10, um cara que vive o off-road, porque e Lopes é perfeito nessas palavras, porque ser jipeiro não é você ter um 4x4, ser jipeiro é, o nome jipeiro é algo muito maior do que isso, entendeu? Jipeiro ele é companheiro, o jipeiro ele não olha pra frente, ele olha pra trás, porque quando você anda, você tá tomando conta do seu companheiro que vem lá atrás. A trilha amanhã vai estar boa, a organização tá trabalhando, já vem trabalhando aí há 90 dias aproximadamente, firme e forte. Choveu muito, o terreno tá molhado e vai dar tudo certo. Com a ajuda do Papai do Céu e com a ajuda de São Pedro, vai dar tudo certo. A gente Deus vai quiser. Começar um quadro novo no nosso canal. Assim que acabar as trilhas, para não ficar sem conteúdo, a gente vai criar um quadro aí. Fala comigo, Chipeiro. Quem quiser participar, a gente vai falar sobre a paixão do off-road, como começou, como foi o primeiro carro. As modificações foram feitas nos carros de cada um participante, a gente vai ter material para rodar o ano todo. Modificação você quis dizer gambiarra, né? Gambiarra faz parte, né? Assim, se o pau cair é teu. Galera, vê só o que eu encontrei aqui, ó. O amigo Marreta. Marreta, a expectativa para a trilha da manhã. 100% a gente tá show lá, não. Você vai se amostrar amanhã com força, não vai? Tomara, né? Tomara que o troço dê show. Vamos dar um show lá. Ó o pessoal aqui, ó. Família, tudo família, Marreta. Aqui é o Neto Orlando, aqui vai dar tudo família. Vai dar o show no fludinho das Alagoas. É esse cara aqui, é? É. E é isso aí, galera. A família aqui, ó. Prestigiando a 25ª edição da Ei! Pessoa que é ao vivo, né? Fala, garoto! Nós viemos aí porque os amigos solicitaram a experiência. Porque o ano passado eles tiveram alguma dificuldade, então esse ano eu vim pra você ver, tirar as dúvidas. Ensinar o pessoal nos momentos de maior dificuldade, né? Mas olha, geralmente quando eu vejo um camarada muito tecnológico, ele não faz nada. Mas aqui é um profissional dos menores de Alagoas. Então tá bom, vamos ver amanhã. Eu quero ver amanhã na praça. Foi lá.
dito, igual o meu prometeu pra mim, a trilha do Hulk, passada já, uma trilha muito boa. Eu espero o ano que vem sair entregue de saúde, fazer um novamente, né, João? E João trouxe pra mim aqui esse kit com a sua esposa. Trouxemos de Coruripe, especialmente pra você. Aqui tem camisa, aqui tem cachaçinha, aqui tem cachaça, pronto, meu sogro agora morreu. Copo, camisa. Aí, João. João, muito obrigado. É isso aí, é isso aí que a gente tá fazendo essa doação desse kit pra o boneco. Que o boneco merece, é o cara que era que hoje já mora no coração da gente, né? Né, meu? Isso então, é bom, você faz parte já do off-road do off-road do Nordeste. Que precisa fazer qualquer tipo de filmagem. Chame que vai, pai. A gente tá levando o drone pra nós usar o drone. Sim, conta comigo, viu? Você sabe, né? Com certeza, e você também. Com certeza. Aqui é o seguinte, eu sou muito coração. Estamos aqui em mais um grande evento, 25ª edição da Trilha dos Engenhos. Pessoal, essa trilha tem história. Pessoal aqui da Guarda Municipal organizando o trânsito para que tudo venha correr bem. Como sempre, num grande evento tem que ter o apoio desses profissionais. E é isso aí, galera. Sempre chegando o carro aí, o cara da prancha aí, ó. Aqui ao vivo. Galera, aqui, Júnior, amigo Marreta, com as suas máquinas, daqui a pouco a gente vai mandar ver aí. E é isso aí, galera, essa trilha aqui é muito boa, muito pesada. Vai ter, nós temos 160 carros inscritos, 160 inscrições, isso quer dizer que tem 160 carros. Fala, galera, e nós estamos juntos, galera, vê só. 120 carros na trilha light, 120 carros na trilha pesada. E aí, meu irmão, primeira? Tudo certo? Expectativa hoje é top pra trilha, né? Hoje vai ser pesado, viu? Show de bola hoje. Só acabar amanhã. É isso aí. Então é isso aí, galera. Vê, 120 carros na trilha pesada e 40 carros na trilha leve. Aqui estão alguns dos participantes. E eu espero que o velho não atole hoje. Não atola nunca, né? Não tem lama nem água hoje. Ei, eita, não atole não, pô. Olha aí, ó. Fechou a porta, já é um presságio. Aqui tem uma porta aqui, ó. Pessoal, é isso aí. Nós do canal Boneco Off-Road estamos aqui captando as melhores imagens para vocês, deixando vocês por dentro de tudo do que acontece na nossa área. Em cada trilha que a gente procura dar o melhor. É, graças a Deus o pessoal tem aceitado bem o nosso trabalho. E é isso aí, gente. Paulão aí preparado já para fazer a 25ª edição da Trilha dos Engenhos. E aqui estão algumas máquinas, galera. Vê só, vou mostrar para vocês lá dentro como é que tá. A expectativa é a melhor. Vamos ver aqui como é que tá. Ontem alguns participantes receberam os kits. E os que não chegaram ontem à noite a tempo estão aqui para receber o seu kit. Amigo Roberto, presente. É isso aí, galera. Você entrou aqui, os mais novos participantes aqui, ó. E aí, bonitão? Você tem que ver se ele tá vendo você entrar. Beleza? Aí, pessoal, é isso aí. O mundo off-road é isso aí, inclusão. Velho, novo, criança. O cara vai lixo. Meia idade, melhor idade que a minha. Vai ser sempre assim. É o mais importante. Tamo junto. Sim, o amigo de trás. Aí, boneco, off-road. Fala, garoto. Mais uma vez aí. Hoje eu tô esperando o melhor de vocês. Vamos embora. Hoje vai Vamos ser, sempre hoje junto. Vai ser pegado. Hoje vai ser top, viu? Eu já avisei a mulher que só vou chegar semana que vem. Pessoal, aqui tá alguns dos organizadores aqui da Trilha dos Engenhos. 25ª, uma trilha com tradição. Vamos falar aqui com essa turma aí. Roberto, chega mais, velho. Aqui tá Paulão. Bom fala dia, fala gente. Pra gente aí. Dá detalhes sobre essa trilha hoje. Se vai ter ponto de aborto, que talvez mude o percurso. É, o percurso tem vários desafios, né? A maioria deles tem ponto de aborto, a organização está toda distribuída ao longo desses desafios para dar todo o suporte para todos os jipeiros que estão lá, tá certo? E aquele lema, né, Paulão, não fica ninguém para trás. Não fica ninguém para trás, a organização, esse time da organização aqui só sai quando o último carro sair. É isso aí, gente, tamo junto, nós do canal Boneco Off-Road, vamos estar aqui presenciando todos os momentos
de adrenalina com essa galera aqui, que essa turma aqui manda ver pesado mesmo. Então tamo junto, galera. A gente se vê no percurso da trilha. Aí, galera. Maceió sendo representado aqui pelo nosso amigo aqui, ó, e o filho dele. Com a sua máquina aqui, gente. 25ª Trilha dos Engenhos aqui em Camaragibe. Nós do canal Boneco Off-Road estamos presentes. Aí, ó, Alagoas também. Alagoas tá em peso aqui, velho. Tamo junto. É isso aí, galera. Garanhuns aqui sendo representado por Gabriel Guiácia, Serviço de Peças, galera. Fala, Riquinho. Aí, pessoal. Esse cara aqui protagonizou uma trilha lá em Ipujuca, trilha top, é tu que diz. Filma aqui a camisa aqui, Riquinho. Filma a minha camisa aqui. Aqui, galera, ó. É tu que diz, segunda trilha. Essa trilha foi top, eu tava lá, gente. Tamo junto, Riquinho. Ó aqui, marcando presença aqui na Trilha de Engenho. Vamos embora. Dado início aqui, galera, a 25ª Trilha dos Engenhos. Aqui nós estamos no percurso da Matinha, é assim, ó. Pessoal, essa trilha daqui dos engenhos é muito bem organizada. Tá chegando já um carro de apoio para ficar num ponto estratégico, Valdemir. Caso eventualmente alguém fique atolado, que geralmente fica, ele faz o resgate. É isso aí, gente. Vamos começar. A trilha dos engenhos começa agora. E é nós, estamos juntos. Nos melhores eventos, galera. A graça de Deus, esse ano que vem a gente vai cobrir mais eventos. Eu queria eu todo dia fazer um evento. Todo dia não, fica puxado, já tô velhinho. Mas queria eu fazer por semana um. Pessoal, aqui tá light. Por enquanto aqui tá light. Logo mais veremos imagens arrepiantes. Foi desatolado. Como um guincho é importante, pessoal, no veículo 4x4. Não dá para fazer uma trilha dessa sem pneus off-road, sem guincho, sem anilha, sem cinta, não dá. É verdade, meu amigo? Acho que o Jeep Vermelho vai passar por aqui também agora. Aqui do Jeep Willys vai tentar a travessia. Castiga!
que fica, deixa eu puxar. E agora segue-se um trabalho importantíssimo, que é o carro de apoio ali do amigo Valdenir, que vai puxar o Jeep do nosso amigo aqui. A importância do guincho, galera. A importância de um guincho é essa aqui, ó. Um guincho de qualidade. É só no giro. É só no giro do motor. Nós temos um participante também, filho de Robério. Um amigo Ravi, que é inscrito em nosso canal. Não é verdade, Ravi? Sou. Gosta dos vídeos que a gente faz? Sim, muito. Obrigado pela sua inscrição, Ravi. Você é top, garoto. Tamo junto sempre, todo tempo. Passou a Pajero V6. Pessoal, imagina aí, 120 carros. Quando o último carro vinha passar aqui, já viu, né? Puxadinha, velho. Pisa uma poesinha. Mais um participante da 25ª Trilha dos Engenhos. Uma trilha com história. Estivemos em Garanhuns na 29ª também, a semana passada. Trilha do Lobisomem, uma trilha muito boa, gente. Trilha top. Cruzou roda. Desce, vem por aqui, ó. Desce, vem por aqui. Vem por aqui, ó. Garoto, faz teu nome. Vá, vá, vá. Tira agora, tira agora. De novo, de novo, de novo. Vá. É isso aí, pessoal. Primeiras emoções da 25ª Trilha dos Engenhos. Mais um participante, pessoal. Mais um troller na trilha. Pegada desse guri aí é diferente, fião. Você tem a pegada mais forte. Você fez bonito demais. Mais um troller na trilha, galera. Show de bola essa trilha. 25ª edição, uma trilha com história. Começou bem lá atrás, não foi, Paulão? Bem lá atrás. Bem lá atrás. Com Cláudio Almeida, Sônia. Direita, e hoje a gente leva o nome da... Veste a camisa, né, Paulo? Veste a camisa. Organiza muito trabalho. Muito bem organizada, viu, Paulo? Obrigado. Muito bem organizado. Faz teu nome, garoto! Daqui a pouco isso aqui tá do jeito que... que a gente dá esse bate-papo no meio da vida.
fica aí, Rabi. Manda ele aí ficar aí. Vem pra cá, ó. Poderia faltar uma boa bandeirante também do nosso amigo César de Cristóvão, representando a cidade de João Alfredo, em Camaragibe. É isso aí. Agora, viu? Isso é a matinha famosa. É o último ano de percurso aqui na matinha. Pessoal, quem não vem perder o último ano da matinha, né? O da matinha. Vai voltando aqui em 2026. Com a graça de Deus. Então quer dizer que para o ano está curso novo. Isso. É um amigo querido nosso que nos presenteou com a jaqueira de motociclista hoje. Bruno, tá esperando o quê? Vai, mano, vai embora, vai! Cuida! Agiliza, agiliza! Ele está com a bandagem no meio, pode botar parada no meio. Mais um participante ali, pessoal. Nissan Super Monstro. Ou por aqui ou por aqui. Tem aqui um amigo aqui, um colega aqui. Bora, do canal. Dirigindo Sonhos na área. Dirigindo Sonhos. Esse cara aqui é top. Entra lá no canal dele, galera. Bora. O canal, o nome, né? Dirigindo Sonhos. Dirigindo os Sonhos. Segue lá o canal do camarada, Instagram e tudo mais. É nóis, pessoal. Eu sempre costumo dizer que eu só brilho pra todo mundo. Desafio. Cara, ele vai fazer o desafio. Véio. Vamos ver o que é que tem aqui pra gente. Altura tem. Né? Aqui no carro do menino. Puxar é melhor para não forçar muito. Ela perdeu força. Ela perdeu força. Por isso nós vamos correndo atrás de imagens aqui. Pela direita, pela direita. Pela direita.
segue-se a trilha, galera. Segue-se o fluxo. O pessoal da velha guarda, pessoal. Essa turma aí foi quem iniciou esses eventos maravilhosos da tribo. Você sabia que ia ter uma proporção tão grande, né? A nível de Brasil, até de mundo, tem muitos lugares aí que são grandes. Desempenho lindo aí desse Jeep Willys, pessoal. Vindo aqui prestigiar o pessoal e essa trilha maravilhosa, a trilha dos engenhos. É carro forte, a gente filmou você, fião. Alavreca de neve. Ô Branca, vai quebrar a caixa de novo hoje não, viu? Bora dar. Aí, pessoal, estamos fazendo aqui os melhores ângulos aqui. Vocês. Amigo Lauro. Da hora vem o cara da trincando. Chipinho é top, hein, mano? 2x2. Aqui é o começo, pessoal. Lembrando que é o começo. Esses teus cabelos brancos. Aê! Meu velho! Passada bonita! Pessoal, quebrou a dianteira, a tração dianteira quebrou desse carro. Agora tá só 4x2. Auxílio do guincho.
do carro, galera. Droga, droga. É isso aí, galera, ó. A Nissan quebrou a caixa de marcha. Ao vivo pra vocês aqui, ó. É a manual ali, ó. E é isso aí, filho. A trilha dos engenhos é pesadíssima. É ou não é, meu irmão? É, meu irmão. Trilha dos engenhos super pesado. O nosso amigo ali ficou sem o seu carro 4x4, por enquanto. Pequeno incidentezinho aqui com o trolley do nosso amigo aqui. Ele encostou com o trolley aqui nesta pequena árvore de pequeno porte. E quebrou o vidro. Tá aqui as marcas, ó. Aqui, galera. Pra onde ele bateu aí, estourou o vidro do trolley, mas faz parte, né? Prejuízo maior o menino ali teve na caixa.